Fala galera do canal Rolo Cassete, hoje vamos falar de um filme que está fazendo sucesso na Netflix. Na verdade, já fez muito sucesso, mas ele sempre volta em alta porque as pessoas querem entender mais ou menos o final dele, como foi. Então, sempre ele está ali entre os 10 mais vistos da Netflix, hora sai e hora fica ali. Vamos falar do filme Fratura. O filme Fratura, a direção é de Brad Anderson, que fez o filme O Operário. Esse filme é perfeito, é aquele filme que o Christian Bale está magérrimo, e você vê várias imagens do Christian Bale naquele filme. A transformação dele é surreal para aquele filme. E aquele filme é bem montadinho, um suspense psicológico de alta qualidade. E nesse, o Brad Anderson também tenta fazer um suspense de alta qualidade. Ele é bem audacioso. Esse filme não chega no nível de O Operário, mas é um filme também que pode ser reflexivo e vamos entender um pouco dele. A premissa básica é um cara que tem lá seus traumas no passado, que vão sendo revelados pouco a pouco na trama, mas ele está viajando com a sua filha e com a sua esposa, conversando com ela ali, meio que tendo alguma discussão, mas estão tentando viver uma vida melhor. Ele está tentando corrigir os erros do passado, está tentando deixar o alcoolismo, e ele tem ali um momento ruim, quando eles param em uma loja para comprar pilhas, comprar outras coisas. E ele vê a sua filha indo atrás de um balão, e depois um cachorro assusta ela e ela cai em um buraco que ele também cai tentando ajudá-la. Depois a mulher dele aparece dando um show ali, porque ela fica realmente aterrorizada com o que aconteceu. E depois disso, o que acontece não se sabe direito o que é. Eles vão para um hospital e a filha dele vai ter que fazer uma tomografia, e a mulher dele desce para fazer a tomografia com a filha dele. E ele fica esperando, mas elas não voltam. Então ele fica pensando que há um complô ali para roubar os órgãos da filha dele. Então ele fica esperando pela mulher dele, a filha dele que não vem, e se desespera ali e tenta fazer de tudo para salvar a sua família. A partir desse momento, galera, vamos colocar spoilers do filme Fratura para entendermos mais ou menos qual que é o contexto. Eu só fiz esse vídeo porque eu vi alguns outros vídeos sobre a explicação do Fratura. E eu discordei, eu tenho uma outra visão, então eu acho interessante para pessoas que também ficam pensando, mas será que foi realmente isso? Porque o Ray, que é o principal, ele parece que está surtando ali. O que muitos interpretaram é que ele matou a filha e também a esposa, porque ele tacou uma pedra na filha dele para a filha dele cair naquele penhasco e depois a esposa dele, quando começou a gritar, a surtar ali, ele empurrou ela e ela faleceu. E aí ele ficou desesperado e criou essa realidade paralela. Mas na minha concepção, essa realidade paralela foi criada bem antes, no trauma que ele tinha no passado, quando ele bateu o carro na época que ele bebia. E ele, nessa batida de carro, ele tinha como salvar a filha e a esposa e não conseguiu por estar alcoolizado. Então ele tem esse trauma do passado. Então o que me fez refletir isso é que ele tinha uma psicóloga que ele se tratava ali, então parece que diversas vezes ele aparecia ali com outras realidades que ele criava. Ele já era um paciente dali, já tinha um cadastro dele, outras realidades que ele criava para tentar ser o herói dessas realidades. Então ele criou que a filha dele caiu, que ele foi lá, tentaram sumir com a filha dele e ele salvou ela, que no final mostra ele indo embora com a filha dele e a esposa e tudo dando certo, mas também mostra um cara no carro, então mostra duas realidades diferentes. Será que ele salvou as filhas dele? Ou será que ele está levando o cara do acidente de volta para lá? Então parece que é um pós-traumático ali que ele teve depois daquilo. E era mais um dia que, se você pegar uma cena também que me fez refletir sobre isso, é a cena que ele vai na loja de conveniências, ele entra sozinho e, em vez de ele comprar pilhas e tudo, ele compra, na verdade, garrafas de uísque. E depois mostra ele tomando num copo de café, mas supostamente ele colocou ali no negócio de café para ninguém perceber que ele voltou a beber, e ele está bebendo novamente e tendo novas alucinações. O Ray realmente está ali alucinado, mas toda aquela realidade criada no filme é uma realidade paralela que o Brad Anderson criou, assim como ele cria em filmes dele, para que você realmente fique pensando que está acontecendo outras coisas. Então você fica numa trama inteira pensando se ele está louco, se sumiram com a filha dele, ou se realmente ele matou as filhas dele. Mas na verdade, a realidade pode ser bem diferente dessas duas
suposições que o Brad Anderson coloca. É só um cara que está realmente ali com problemas de alcoolismo e volta sempre ao ponto onde ele teve a experiência mais traumática, que foi quando ele não conseguiu salvar sua esposa e filha. Vários momentos do filme mostram isso também, quando realmente os nomes da esposa dele e da filha são nomes diferentes pelo qual ele está procurando, pelo qual ele chama as filhas dele, a filha dele e a esposa dele. Então você percebe por alguns motivos ali que é sobre a mesma noite do passado que ele sempre volta com esses problemas. Então essa foi a minha interpretação, que é um pouco diferente das demais, sobre o filme Fratura. Se você acha que estou equivocado, se você teve outras interpretações, comentem aqui abaixo, deixe seu like, ative o sininho, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo, galera. Valeu!